Roda de Funk. Há bem pouco tempo atrás, o funk era assim. A partir de você, nossa banda, minha dancinha, primeira e segunda ladeira. Com talento, criatividade e tecnologia, agora é assim. Peixinho! Nossa vida é bandida e o nosso jogo é bruto. A beira não me assusta. Peixinho Filmes apresenta Roda de Funk. Da Evolução à Revolução.